É, tá quase na hora do ataque. Tomara que a gente consiga e dê tudo certo. Mas é isso aí. Cadê o grupo de soldados? Cadê o esquadrão? Ah, finalmente vocês chegaram, Opa! hein? Venham, venham, subam Ah, aqui. é, mano. Espera, Grande pulo. eu tô vendo Cadê? direito, são só vocês. Cadê o resto? É, o resto tá em Na verdade, outras. nós fazemos. Na verdade, nós fazemos parte do esquadrão. Nosso esquadrão, nosso pelotão é formado por esses homens. E um homem foi ferido ontem, então estamos com um a menos. Mas Isso aí. você pode recuperá-lo. Ah, tudo bem. Eu acho que vocês podem dar conta dessa missão. Tudo bem. Ó, o que vocês precisam saber é que a gente tem que libertar os prisioneiros que o general fez aqui. Aqui tá o equipamento. Aqui. Vocês já podem pegar aí, eu já vou pegar o meu também. Tem de Ok. tudo aqui que vocês precisarem. E pega uma dessas asas deltas aqui, ó. Ok. Peguei. Esse aqui é equipamento de última geração. Nossa, desculpa. Eu quebrei Tudo sem bem. querer. Quebrou. Divide aí entre vocês. Tudo bem, divide aí entre Vive entre vocês e. vocês. É isso aí. Eu preciso de alguma lâmina. Vocês têm alguma aí? Alguém tá com uma a mais? Eu tô. Ah, Toma. eu não tô. Tá, eu preciso de uma porque eu não. Tô sem nada aqui. Estoy. Ai, ai, eu tô vendo que isso não vai dar bom. Não vai. Vai dar, Tá. sim. Tem certeza? Só tinham vocês pra essa missão? Sim. Essa missão é muito Agora, importante. pensamento positivo. Aqui, nós daqui, não temos pensamentos negativos, sabia, menino? Porque se tivermos pensamentos negativos, uma coisa leva a outra e acabamos sendo derrotados. E a derrota não é uma opção. É, eu sei, o chefe do grupo me falou isso, meu amigo. Tudo bem, então é o seguinte, eu vou passar agora para vocês o plano de ataque. Aqui a gente está totalmente seguro, aqui é o campo de proteção da cidade. Aqui o general não pode fazer nada com a gente, mas a partir do momento que a gente entrar lá, é guerra. Acabou, acabou o Ok. sossego. Aí, é isso aí, todo A mundo já tá guerra sobre a pronto? mim. Eu já estou com a arma. Sim. Tá, eu vou pular Sim. primeiro e vocês vão me seguir. Ok. Quando a gente cair lá embaixo, a gente já vai cair direto na prisão, onde as pessoas estão sendo presas lá pelo general. E a gente vai ter que libertar todos. A gente vai ter que lutar com todos os soldados que estiverem lá, matar todos, resgatar as pessoas e depois a gente vai ter um plano de fuga, que vai ser pelo metrô abandonado da cidade, que é logo do lado da prisão. Essa é a nossa sorte, que não é muito longe. Tudo Entendi, bem. entendi. Então vamos subir até lá em cima e tomara que dê tudo certo. Mas Vamos. essa missão é muito importante. Tudo depende dela pra gente salvar as pessoas que o general prendeu. Vamos lá, então eu pulo primeiro, vocês me seguem. Ó, quando a gente chegar lá, a gente vai dividir em dois grupos. Quantos tem aqui no total? Tem cinco, Cinco né? com você. Tá, vão vir Sim. dois comigo e vão Três com. ficar. Quem são os melhores de vocês? Vocês devem saber, né? Quem são os mais preparados aí. É, claro, estou eu. Me dá licença aqui. Eu sou o segundo, soldado 02. Então vocês dois vão junto que vocês já têm mais experiência. Os dois novatos. Não sei se são novatos, mas vão vir comigo os dois. Porque a gente vai ter Ei, que. novato não. Eu sou experiente já também. Mas é melhor deixá-los lá, porque, enfim, temos que terminar a missão. Tá, pelo que eu tô vendo no uniforme desse aqui, cadete Danilo, então você vem comigo. E Ok. você é recruta, né, Rafael? Você vem comigo também. Vocês dois já são mais capitão, comandante, então vocês já vão junto. Vocês dois são mais experientes aí, vão junto. Tá, estamos dividido. É o Sim. seguinte, lá tem duas partes na prisão, pelo que eu vi nos vídeos. Lá vai ter a parte de dentro, que está mais concentrado soldados. Nessa parte, vocês dois aí vão entrar. Vocês vão entrar arregaçando tudo, enquanto a gente vai limpar a parte de cima, que ficam ali os primeiros soldados que já ficam mais atentos, né, caso alguma invasão aconteça. Ali é muito perigoso, nós três já vamos chegar ali e vamos tentar deter esses soldados. Vamos lá? Começou a comer um pãozinho, pronto, Tudo bem. vamos. Tomem cuidado com esse primeiro prédio aqui. Acho melhor a gente vir mais pra cá, ó, porque se a gente cair ali, nosso equipamento vai ser danificado, a gente vai cair, vai morrer, já era. Se esse equipamento que a gente tá for danificado, a gente tá ferrado. Sim. Porque aí não vai funcionar. Isso aqui é só pra planar, tudo bem? Não dá pra gente voar com isso aqui. Ok. Pessoal. Todo mundo já tá com o Sim. seu. Então nós entramos Sim. primeiro para acabar com aqueles soldados. Isso, vocês dois aí vão entrar lá dentro mesmo. A gente vai ficar na parte de cima do lugar.
Entendi. Ok. Então vamos lá, a gente não tem muito tempo, a missão tem que ser rápida, a gente não pode ter imprevistos. Então vamos lá, o meu comando, hein? Vocês me sigam. 3, 2, 1 e... Vamos lá. Nossa, chegamos. Todo mundo tá bem? Todo mundo tá bem? Tá bem? Sim. Então, vou arrumar aqui meu equipamento rápido e vamos. A gente não tem tempo. Já sabe, né? Vocês dois atacam aqui embaixo. Eles já estão começando a atacar a gente. O resto sobe. Meu Deus do céu. Vamos. Droga. Atira. Atira em todos. A gente vai ter que fazer Nossa, um... Tenente, por aqui. Meu Deus do céu. Morre. Isso. Tem muitos. Meu Deus do céu, o cara toma tiro e tá custando... Boa, agora foi. Como que tá embaixo? Já limparam aí a área? Não, ainda tem muito. Estamos quase. Morre, filho da mãe. Tá. Droga, mais. Aqui em cima já foi. Vamos lá embaixo ajudar eles agora. Aqui em cima já tá limpo. Vamos. Confere tudo limpo aqui. Vamos lá. Isso. Entra. Aqui um. Ataca. Tá morto. Nossa, são muitos soldados. Ah, essa criatura. Esse general tem muitos soldados. Meu Deus do céu. Zumbis! Ah, não. Era o que tinha que vir pra atrapalhar tudo. Ai, meu Deus. Tá. Tem mais um soldado aqui. Vamos ver. Estou ocupado aqui. Está morto. Tá, isso aí. Eu vou ver se tá tudo bem do outro lado. Soldados, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Eu achei outro soldado aqui. Tá. Já me livrei dele. Agora vamos ajuda ver. Aqui, engraçado, morra. Isso, muito bem. Vai, mata ele. Muito bem. Nossa, tem muitos aqui. Olha aqui. Vamos lá, tá quase, gente. Estamos quase acabando. Isso, vamos lá. Ali dentro tem mais. Ajuda. Estamos quase finalizando. Vai dar tudo certo. Tá, calma, pessoal. Matamos algum. Eu acho que acabou. Acabou? Calma, vamos conferir. Isso, parece que foi. Vem pra cá. Nossa, velho, eu tô muito machucado, mas não foi nada de grave, não. Todo mundo tá bem? Sim. Uhum. Tá, agora é o seguinte, agora é o próximo passo da missão. O principal já foi, só que agora o general já deve ter sido informado, né, que houve um ataque aqui na prisão, e ele vai mandar reforço. A gente não tem muito tempo, a gente tem no máximo 5, 10 minutos. Vai ser o seguinte, vocês dois mais experientes aí, vocês vão pegar os prisioneiros e evacuar eles para o metrô. Já vão indo. Eles estão em todas as celas aí. Vamos. Já vão. A gente vai logo atrás. A gente vai ficar aqui conferindo para ver se não tá chegando ninguém. Vem cá, vocês dois aí me sigam. A gente tem que ficar aqui na estrada. Tudo bem. Tem zumbis aqui. Me ajudem aqui. Zumbi aqui. Tudo certo. Morre. Isso aí. Tá certo. Enquanto eles vão evacuando todos lá, a gente vai aqui ficando de vigia. Pelo menos o pior já passou, é o que eu acho, né? Já estão chegando com reforço. A gente tem que ir embora. Confere lá se os dois já evacuaram todo mundo. Confere lá. Nossa, vamos velho. Ver. Os cães de caça já tá dando pra ouvir o barulho deles. Ai, os veículos. A gente tá ferrado. Vambora daqui. A missão tem que ter dado certo. Já foram? Sim. Tem mais nenhum prisioneiro. Não, vambora, vamos pro metrô. Ainda bem que deu tudo certo, cara. Pelo menos essa missão já deu tudo certo. Eles já foram embora. É isso aí, vamos lá. Ai, meu Deus, cuidado. Cuidado com isso aqui. Ele explode. Ele é um robô do general. Ataca de longe, atira nele. Vai. Atira de longe e fica longe. Ai, Jesus, não. Fica bem longe dele, que é muito perigoso. Pronto. E aqui, gente, vambora. Nossa, já tá dando pra ver as luzes. Tem um soldado ali perto, vambora. Isso aí, entra. O perigo aqui embaixo são os zumbis. Mas os cães vai, estão... Vai, a gente ataca. Parece que tá dando pra ouvir os cães já, estão perto. Tá, vambora. Acho que eles já evacuaram todo mundo agora. É, tudo deu certo nessa missão. E o general não tem mais nenhum prisioneiro pra fazer, pelo menos por enquanto. Libertamos todos os prisioneiros, eram muitos. Foi difícil essa missão, hein? Bem. Foi muito complicado. Aqui. Olha aqui. É outra das criações do general. Outro dos experimentos dele.
Meu Deus, esse general é muito perigoso. Ele tem um exército muito grande. Vocês viram um tanto de soldado? A gente era só 5. E tinham vários e vários soldados lá. Sim. Aqui um robô, robô. Robô, ataca de longe. Sai. Se afasta. Se afasta, senão ele explode. Isso aí, ataca. Sai. E agora vamos lá, gente. Ainda bem que deu tudo certo. A missão foi concluída. Agora vamos voltar para o quartel general da nossa resistência. Vamos lá.